Fogo, Fábio! Podes pelo menos ficar no edifício? Ora, bolas! Fábio! Ah, não acredito, caramba! Para que tudo isto? Porquê? Deezy, Nobi, Yebu. Whoa. Yeah. Salvador, engenheiro mecânico e um dos líderes do grupo chamado Salvador. Ele e o seu irmão gêmeo Marcos fundaram-no com a intenção de salvar pessoas de situações graves, como massacres, incêndios e muitas mais. E consegue construir máquinas juntamente com alguns de seus colegas, até aquelas que ainda não existem sequer no planeta Zang. Tem tendências de transtorno de personalidade paranoide desde a sua infância, sabendo que o mesmo pode demonstrar hipersensibilidade, afastamento emocional, desconfiança e ciúmes das outras pessoas. Hoje em dia faz terapia e toma de medicação. Apesar disso, Salvador tem uma mente muito criativa e imaginativa. E estuda na escola de magia de Ioan Fakr, pai da criadora do globo. É a mais diferente do seu grupo, não só pelo seu estilo gótico, mas também pela sua personalidade forte. Mostra-se criativa, determinada, perspicaz, altruísta, idealista, confiante, individualista, pouco inflexível, perfeccionista e pode ficar deslumbrada. Do caso Calamidade é a única das testemunhas que pertence à Cáquia. Muitos Sumelianos desconfiam dela por a sua atitude estranha. Escola de Magia. É mais conhecido como um comediante, sendo um imitador habilidoso, pateta, engraçado, contador de histórias, louco e divertido. Também é às vezes decidido, muito tolerante, carismático, mas apesar disso não lida bem com conflitos, por vezes não pensa nas consequências, ferra os problemas para debaixo do tapete, é atrapalhado, desajeitado e um pouco desatento. É o Wiccan estudante da Escola de Magia, é considerada uma líder nata por ser uma boa compradora, muito prática, trabalhadora, consciente, responsável, organizadora, muito inteligente, porém ela pode ser demasiado séria, teimosa, às vezes não lidar bem com as críticas de outros, é estressar com facilidade. Gabriel, membro de Wiccan e estudante da Escola de Magia.
é filha de Emera, uma das mulheres desaparecidas do caso Calamidade. É curioso, comparativo, persuasivo, versátil, entusiasmado, solucionador de problemas, espiritual, mas miúdo de poucas palavras, pouco concentrado, não aprecia a rotina e não consegue distinguir entre verdade e mentira. Do detetive e farei questões sobre o caso da calamidade que aconteceu ontem em casa de Emera e na Feira do Oculto. Comecei a Emera e disse assim, como era o seu relacionamento com ela? Dava-me bem com Hembra e quando eu não compreendia o que ela dizia, como usava a língua gestual, ela arranjava muitas formas. Era mãe de um dos meus melhores amigos, Gabriel, e minha professora de herbologia. Era minha mãe, a minha carreira. Uma pessoa fantástica e verdadeira. A minha relação com ela era espetacular. Tipo, era uma grande amizade. Uma amizade de melhores amigos. Tenho muitas saudades dela. Já ouvi falar dela, mas não a conhecia bem. Não dávamos mal. Era a minha professora de herbologia. Uma pessoa simpática, mas não falávamos muito. Era muito bacana, diferente, icónica e simpática. Quando eu tentava perceber o que a Mera estava a dizer, ela arranjava outra maneira. E a Emera sabia o que ela fazia. Quem me dera, acabar com o sacana que fez isso à Emera. Gostava dela. Ela era uma boa pessoa. Quando a Emera e a Rosa Sangue foram levadas, ontem às 11h30 da manhã, onde você estava? A fazer teatro na escola. A estudar religião católica na escola. Na Casa dos Salvadores. Na escola de magia. Na escola de Joan Foca. No manicure. Bem, Gabriel, como soube da falta de presença da sua mãe e a da Rosa Sangue? Soube quando cheguei a casa, depois do ataque na Feira do Oculto. A casa estava arrumada, exceto a sala de jogos que está no subsolo. É ali que a minha mãe acordou a Rosa Sangue. E tentei encontrar a minha mãe, mas ela não estava lá. E acabei por chamar a polícia. Como era para si e a sua mãe, a Rosa Sangue? A Rosa Sangue era um símbolo de poder, simbolizava um bom lado da vida. A minha mãe ficou com ela, pois não tinha ninguém para tomar conta da Rosa Sangue. Então decidiram a escolher. Se arrancasses a rosa da vitrina, o tempo mudaria. Ficaria nublado até que a rosa falte para onde estava. Mas não é uma tarefa fácil colocá-la na vitrina de novo. Quando você esteve ocupado, soube de alguma coisa da Emera na altura ou só um tempo depois? Para ser muito honesto da minha parte, só soube do incidente quando o Gabriel falou sobre isso comigo ontem à noite. Não parava de chorar. Apenas nas notícias da manhã. Quando o Gabriel falou disso comigo ontem à noite. Ontem à noite, quando o Gabriel falou comigo sobre isso. Apenas agora. Quem é que você acredita que tenha planeado capturar Emera e o Rosa Sangue? Acredito que é um grupo de sacanas, mas não sei quem é que fez isso. Contudo, eu juro que sou uma boa pessoa. Não gosto de magoar os outros. Eu não tenho bem a certeza, para ser honesto. Acho que foram os caquianos, pois querem a Rosa Sangue. Mas não sei quem especificamente. Não sei. Mas... respeito que é aquela rapariga que estava lá daqui. Uma besta que talvez não tenha empatia nenhuma possa ter feito. Mas não sei quem. Eu sei quem foi. Um grupo de malignos. Mas mais ou menos... Ninguém sei. Sabe ou não? Eu sei. Eles são malignos. Eles raptaram a Emera. Tentei salvar, mas não consegui. Bateram. Se acha que foram os malignos que o planearam, então como sabe disso? Pela cor das roupas e maneira de falar. Será verdade. Não me está a parecer genuíno, mas vamos ver. Conheci a AD, a rapariga que foi raptada na Feira do Oculto. Não, não reconheço essa cara. Não, para ser honesto. Não. Não, não a reconheço. Como se relacionava com D? Éramos muito amigas, apesar de várias divergências. Quando éramos crianças, eu falava algumas vezes com ela. Mas depois de D e C mudarem de casa, deixámos de comunicar. Antes e durante o ataque, na Feira do Oculto, à tarde, às 15h25, você tinha reparado em alguma coisa e como? Não tinha reparado em nada antes do ataque acontecer. Só depois de ouvir um tiro é que eu e o Gabriel corremos para a casa de banho num segundo, já que eu tenho super velocidade. Antes não, mas depois de eu ouvir um tiro, eu e o Bernardo corremos para a casa de...
Eu e o Bernardo corremos para a casa de banho do edifício onde tinha estado antes. Não tinha reparado em nada antes, mas antes estava a ter sensações estranhas. Ele tinha dito que sentia um fantasma, mas não conseguiu ver. Estava a sentir qualquer coisa. Ouvir uns sons estranhos, passos arrepiantes, como os de um fantasma. Tentei falar com a Melissa, mas ela não tinha reparado em nada. E acho que é mediunidade. E corremos para o edifício dos concursos. Não tinha reparado nada no início, mas a Bela estava a dizer que sentia algum fantasma. E bem, onde está o fantasma, Bela? Fiquei um pouco desconfiada acerca disso. E depois ouvimos um tiro e corremos para o edifício laranja, dos concursos. Não tinha reparado em nada antes. Porém, a minha amiga foi raptada e tentei salvá-la. Todavia, a suspeita bateu-me. Salvador, como não sou colega, consegue ver o suspeito ou a suspeita neste caso, já que é um fantasma. Meu colega Fábio tinha mediunidade, ou seja, ele conseguia comunicar e ver almas, espíritos e fantasmas. E foi através disso que Fábio descobriu a suspeita. E a seguir fez uma denúncia e bateu a bota juntamente com o Ano. Espera aí, menina, se disse a suspeita. É porque sabia quem era suspeito. E como? Soube de género dela hoje de manhã. Onde e como? Nos jornais! E apareceu uma foto dela! A foto dela não apareceu em lado nenhum hoje. Não está a dizer a verdade. Porque deixou o suspeito raptar a sua amiga. E porque não a salvou em vez de deixar essa situação acontecer? Porque a fantasma podia ter-me matado se eu tentasse salvar a minha amiga! Não me parece. Tinha um intercomunicador. É verdade ou não? Não! Olha para mim, menina. Olha para mim. Responda-me com honestidade. Porque é que tinha um Para intercomunicador? falar com uma amiga de Cáquia. Ah, um intercomunicador não é como um telemóvel, menina de larga mas com o cordilo. Então para que é um intercomunicador? Eu estive envolvida no rapto da minha amiga D com um grupo de caquianos. Epá, então, parece que a menina fez disparates. Olá. Olá. Olá, Salvador. Olá, pessoal. Tudo bem contigo, Salvador? Olá, amor, estou mal. Compreendo. E vocês, estão bem? Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. Então, mano, para te informar, amanhã é funeral do Anne e do Fábio. Ok. A partir de hoje, o Sim. tempo estará nublado, sem sinais de chuva nem de sol. Acerca do caso de calamidade, ainda não há sinais de Rosa Sangue, Emer e da D. E hoje haverão interrogadas seis testemunhas, um dos líderes dos Salvadores, quatro dos Wiccans e uma amiga de D. E uma delas foi para a prisão preventiva por ter envolvido no rapto da D. Obrigada. Um bom dia. Alunzi! Ok, papá, vamos, pessoal.